Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é de matemática. Preste atenção, antes que eu já inicie a aula, eu vou contar a historinha do cachorrinho. O nome desse cachorrinho é 10. Ele gostava muito de passear e de fazer amigos. Ele queria brincar o 10. De repente, passou outro cachorrinho. E o nome dele, ó, 11. Esse é o 10. Eles brincavam, brincavam, brincavam. Mas vocês não sabem o que aconteceu com o cachorrinho 10 e o cachorrinho 11. Sabe o que aconteceu? Veio um cachorro, au, au, bem bravo, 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 bravo e latindo, au, au, au. E os dois cachorrinhos ficaram com medo, tudo paradinho, bem quietinho, que esse cachorro, que é o cachorro valentão. O cachorro valentão ficou olhando para os dois amiguinhos, ficou, au, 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 au. Ele olhou para esse cachorrinho, ele disse: seu nome, que eu não sei. Ah, eu sou o nome 10. Tá vendo? Esse é o numeral 10. E o seu? Tava tudo se tremendo. Ah, eu sou o numeral 11. E eles ficaram amigos e começaram a brincar. O 10, o 11 e o cachorrinho bravo. Eles ficaram amigos mesmo, começaram a brincar. Vocês prestaram atenção no nome dos cachorrinhos? Que nome é esse? 10. É o numeral 10 que a gente vai aprender. E esse? 11. Vamos aprender 10 e 11. Tá vendo, meus amores? Adivinharam a nossa aula de hoje? A nossa aula de hoje é numerais. Vamos revisar os números que a gente já aprendeu. Que número é esse? Um. E esse? Dois. E esse? Três. E esse? Quatro. E esse? Cinco. Seis. Sete, oito, nove. Estamos aprendendo que numeral hoje? 10 e 11. Chegou a hora, vamos brincar de contar, ó. Vamos brincar com tampinha. Esse cachorrinho está com numeral 10 e esse está com numeral 11. Vamos ver se tia Jó tem 10 tampinhas brancas. Vamos contar com tia Jó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tia Jó tem 10 tampinhas brancas. Agora tia Jó vai brincar com as tampinhas vermelhas. Vamos contar para ver quantas tampinhas vermelhas a gente tem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Quantas tampinhas vermelhas tia Jó tem? 11. E quantas tampinhas brancas tia Jó tem? 10! Chegou a hora da nossa atividade no livro de matemática, páginas 73 e 74. Na 73, você vai cobrir o numeral 11. Na 74, primeiro, você vai completar o conjunto de elementos até formar o numeral 11. Depois, você vai observar o quadrado que estão com os números, mas está faltando um número. Qual o número será que está faltando? Preste atenção e conte. Mamãe,
Manda a foto da atividade para a tia Jó respondida. Eu estou esperando.